Deixa eu jogar aqui com a Katarin, Tizarin. Vamos lá. Bom, a gente vai começar aqui então com os lanceiros alados, coçares, coçares de armadura de armas grandes, guarda do giro de espadas e um grande lince. Nosso efeito de facção, devoção gerada 10 por ações bem sucedidas de heroínas, donzela do frio, controle mais 6, nível de recrutado mais 3 para donzela do frio e duração do treinamento da corte gérida menos 2 turnos. Efeito do senhor, corrupção menos 6 na presença local, manutenção menos 50% para unidades de guarda do gelo, chance de erro de base magia menos 50%. A Rainha do Gelo governa com um punho congelado em sua capital de Kislev, então a Tsarina Katarin, corte gerda é o nome da nossa facção, a gente começa em Kislev, aqui em cima do mapa do Velho Mundo. Tsarina Katarin. Katarin ascendeu ao trono após a violenta morte de seu pai, batalha contra as ordens do caos. Ao fazê-lo, ela não tardou a impor respeito em Kislev. Katarin é, sem sombra de dúvidas, uma soberana totalitária, severa e inabalável. Sem titubear, ela recorre à ação de agentes da coroa para eliminar rivais, caso estes não sejam suscetíveis à razão. O alicerce do poder de Katarin, além do direito hereditário, é sua extraordinária perícia arcana. Há muitas gerações, ela é a mais poderosa bruxa do gelo. Em Kislev, não há outra feiticeira capaz de realizar as proezas mágicas de Katarin. Kislev. O Tsarado de Kislev é a civilização que fica mais ao norte do Velho Mundo, também conhecido como Reino da Rainha do Gelo. Trata-se de um país poderoso e belicoso. Os habitantes de Kislev são guerreiros brutos como lobos, independentes, valentes e determinados a defender a Terra-mãe, pois são o bastião contra os horrores do norte. A diferença de ser um bastião em Kislev é que você não tem uma muralha igual Katai tem, né? Kislev é atacada constantemente por ordens do caos, desde a sua fundação. Incontáveis gerações de Kislevitas lutaram e morreram nas tundras cobertas de neve dos severos oblastes do norte. E é graças a esses bravos guerreiros Kislevitas que a humanidade conseguiu prosperar no sul e se mantém protegida em lares aquecidos, enquanto os filhos e filhas de Kislev lutam até o último suspiro. E aí, Frit, boa tarde. Sim, minha campanha foi de base. Dificuldade de fim de jogo deixar 150, eu quero 15, aviso prévio. Vou deixar mais ou menos aqui, que dá tempo de fazer bastante coisa. Não quero vampiros, não quero anões, não quero elfos. Anões do caos é novo? Vamos deixar anões do caos. Vermaré também é muito chato. Então vai ser ou pirâmide negra, ou orcs, ou anões do caos. Esses dois últimos sendo os mais problemáticos pra gente. Tira isso daqui. E vamos ver qual é que é, né? Tá. Só confirmando que eu sempre esqueço o que eu marquei depois. Tá tudo certo. Vambora. Com uma fronteira de contornos temerários, o norte de Kislev é praticamente indistinguível do território dos Trolls e do resto da Tundra. A ameaça de Norsk é constante pelo noroeste, uma terra onde espreita toda sorte de monstros grotescos e homens barbáricos. Com um solo infértil endurecido como ferro e ventos cortantes que arrancam a pele com adagas de aço frio. O litoral norscano é formado por uma rede de fiordes e encostas nevoadas. Nela é que os nortistas ancoram seus dracares, responsáveis por aterrorizar as praias de todo o mundo. Beleza, excelente discurso, extremamente longo, eu diria. Tá. O jogo deles, corte gérida, batalha contra as forças do caos e construir edifícios religiosos para acumular devoção e invocar os deuses dos levitas para poderosos efeitos temporários. Use invocações da Terra-mãe para reunir seguidores em favor da sua facção e receber bônus em toda a facção. Treine formidáveis donzelas do frio e bruxas do gelo na corte gérida, concedendo-lhes características poderosas antes que se tornem personagens recrutáveis. Nomeie atamãs para governar suas províncias e fornecer bônus aos territórios que eles supervisionam. Ok, bom, pra quem não sabe, né, tô tendo que rejogar essa campanha, comecinho dela pelo menos, que eu perdi os meus primeiros 20 turnos aí. E então vai ter umas coisas que provavelmente eu vou estar fazendo no automático, que eu já fiz outra vez, mas eu vou manter essa gameplay aqui do começo ao fim, né, vou colocar anterior. Bom, a gente começa aqui com a nossa guarda pessoal, né? Eu vou falar de novo, tinha falado outra vez. A nossa guarda pessoal aqui, que é a Naryaska Leiza, a nossa guarda dourada da Tsarina, a atual guarda dela. Então, graças ao mod de personagem lendário, nós temos ela agora. Aqui em Kislev, eu vou demolir essa bagaça aqui, porque não tem necessidade, e eu vou deixar o um negócio de crescimento, acampamento tribal. Os oblastes ao norte de Kislev são dominados pelos Ungols, que se consideram mais fortes que seus primos sulistas. Crescimento mais 30, custo de recrutamento menos 20% na região que estiver recrutando.
Kislev, cidade nascente. Essa cidade se ergue como um oblast na paisagem, dominando a visão do campo em volta com uma vulgaridade fashion apenas esperada de uma nação rude. Suas muralhas são altas e impressionantes, com certeza. Mas o quão altas as muralhas precisam ser para se tornar desnecessárias? Tá, só pra gente ler aqui. Aqui na Terra-mãe a gente pode invocar nossos deuses, né? Então cada deus vai dar um bônus diferente pra gente aí, pra determinada situação. E também seguidores, que é muito importante para você lutar aqui contra a grande ortodoxia. Porque se você conseguir chegar aqui no final antes deles, você vai confederar eles automaticamente, né? No começo, como a gente vai pegar bastante cidade, eu acho que seria interessante pegar esse daqui. Que vai dar 5 seguidores ao ocupar um povoado. Mas também vai travar uma batalha interessante, né? A gente ganha 2 lutando aqui, 2 contra a cidade, aí vai 4, 6, 8. Qualquer outro exército também que a gente lutar em 10 turnos, a gente ganha isso. Fora que a gente ganha mais combate, né? Então, não sei. Não, eu vou invocar assim. Tem risco de vir uma coisa aí, Corção do Caos, né? Porque quanto menos devoção a gente tiver aqui, maior a chance de vir ataque do caos. Mas de boa. Tecnologia, eu vou começar pesquisando esse daqui de crescimento e reposição. Caravana, vamos montar uma caravana aí. Vou mandar essa caravana não para muito longe, porque acabamos de começar a campanha, né? Vamos lá para Reikland. Dá um oi lá. E como eu disse, nessa campanha todo mundo vai chamar Boris. Então é o Boris Sergei. Atamanza não tem ainda, só quando desbloquear duas províncias. Corte Gérida já pode deixar treinando uma bruxa aqui pra gente. Aqui já foi. Tecnologia. Diplomacia não tem nada ainda, tá bom. Então vamos começar brigando, né? Contra o Hagur. Bora. Tá, já vou dar um geral nas unidades aqui pra vocês verem. For the people! Bom, aqui nós temos nossa guarda do gelo, de espadas. A galera aí que a Tizarina dá uma bufada em questão de manutenção. São bons para deixar a galera lenta quando atira flechas. Aqui são os coçares de machado e arco. Uma infantaria de longo alcance relativamente boa em corpo a corpo. Consegue se virar. Aqui nós coçares de armadura de machados e pistolas. Toda a infantaria de Kislev praticamente começa com uma arma de longo alcance e de curto alcance para ajudar. Aqui é igual. Aqui é o nosso coçares de armadura de arma grande. Ataque perfurante aí. Nossos lanceiros alados. Cavalaria um pouco inspirada na polonesa, né? Que a gente conhece aí, histórica. Nosso grande lince, que vocês podem ver, ele é bem grande mesmo, tamanho de uma pessoa, o bicho. Tá com preguiça, aparentemente, se espreguiçando. Aqui é a nossa guarda dourada, né? Eu falei, a Nariaska, personagem lendário. E por último, a nossa rainha do gelo, Tizarina, aí com sua espada de gelo mágica. Esse cetro eu acho meio estranho, mas a espada é foda. E a coroa também. Então, vamos lá, né? Batei no Norse Cannons pra começar bem, velho. Maior estilo Kislev. E cadê? Boa tarde. Mas descendo fazer um guia de suporte pra todos os HC do Dota, muito pior que nem dá, velho. O Blood Support dá, hein? Vai dando bala ali. Fica frio aí, amigo.
Eu pego aí, mano, como? Os caras estão querendo seguir vocês, hein? Só fui checar porque minha cavaleira tá demorando muito pra chegar aqui, velho. Tô achando estranho. Eu só acho estranha a pistola dessa infantaria não ser perfurante, mas eu acho muito boa a infantaria que tem projétil assim. Pra perseguição é uma maravilha. Porque pra uma pistola não perfurar uma armadura, amigo, tem que ser muito bosta. Aqui eu vou pegar, acho que devoção, porque devoção baixa é perigoso, então devoção. A parte boa é que nesse meio tempo que eu fiquei esperando o mod atualizar, lançou um mod pra Katarin, que adiciona um trono, é o trenó que ela tem famoso aí na bagaça, ela não monta num urso na batalha, né, querendo ou não, é uma coisa assim que... Realmente eu não acho que combina muito, que ela não é do tipo, vou pra porrada, ela realmente fica de longe dando suporte. Mas colocaram o trono dela aqui da lore, e agora eu vou ter ele a vez do urso, level 14, perfeito. Vamos começar colocando melhoria na magia, que eu vou precisar aqui na chuva de granizo, que ela é a melhorzinha pra começar. Um dilúvio de cristais lacerantes de gelo, do tamanho de um punho, eu ia falar de um pombo, que nocauteia o inimigo. Beleza. E vamos atacar aqui Zavastra. Eu vou lutar também porque eu não quero perder minhas tropas. Moderado não dá, se fosse pouco eu resolvi. Ok, a gente pode atacar daqui mesmo. Kislev Supreme Leader. O cara sozinho aqui. Ele tá questão distraído aqui, né, velho? Pra cavalaria, vamos pra cavalaria. Eu gosto bastante da música de Kislev quando toca, velho. Foi muito bom, ela veio surfando no gelo, foda-se.
Eu peguei ataque pétreo? Nossa. Agora eu sou quase avatar, velho. Tenho gelo e tenho terra. Falta fogo e falta o ar. Água. Terra. Os caras deu uma volta aqui, velho. Já vi que nesse patch eles arrumaram um negócio de Deus parar de atacar sozinha. Então vamos ficar bem de olho nisso. Ok, aqui a gente vai ocupar. Pergaminho da Pedra. Muitos magos se lembram de um feitiço antigo, capaz de mover montanhas. O ataque pétreo. Fiscal de rituais. A obediência à ortodoxia é uma obrigação, sobretudo quando a alternativa é a execução sumária. Subiu de nível em província contra a corrupção. Orçamento para sedes de unidades, menos 15% para exercer os inimigos a serviço dos Lanesh na região local. E corrupção menos 2 na província local. Ok. Tizarina Katarina of Kislev. Oh, peraí que eu não li aqui. Falei de novo, não esqueci. Patrulheiro de marcha. Aqueles que conhecem o terreno e seus segredos viajam mais rápido e mais longe que os inimigos ingênuos. Alcance o movimento em campanha mais 5%. Saudades que não era 10. E aqui vamos botar treino. Não, vamos botar residência heróica. Quando uma onda de calamidade se choca contra as defesas da Terra-mãe, os guerreiros que se levitam sempre manifestam o ímpeto necessário para vencer. Habilidade passiva, resiliência heróica. Quando nossa vida ficar abaixo de 50%, a gente ganha 14 de defesa corpo a corpo e mais 8 de liderança. Tá, aqui eu vou deixar construindo um negócio de recrutamento, a cabana Kossar. Kossares são extremamente habituados à vida nas matas da Terra-mãe, sobrevivem em cabanas na tundra, de onde partem relutantemente quando convocados para a guerra. Beleza. E vamos pegar aqui mais um arqueiro e um cara desse de machado por hora. Decreto. De ordem pública. Ice Queen of Kislev. Eu não lembro se a rede da Siren ela revela inimigo do Dota, pra ser sincero. Born to rule. Born to rule. Chegou a ver aquele jogo do Gollum, acho que o Mineirinho ficou melhor que ele. Nossa, velho. Cara, assim, quando eu vi anunciando já, de cara, assim, olha, vai lançar um jogo do Gollum. Cara, na hora eu falei, vai ser uma bosta. Eu falei, deve ter falado até em live se teve, assim, pá. Falei, vai ser uma bosta, eu tô configurando o negócio enquanto eu tô falando. Vai ser uma bosta porque, cara, não tem como, velho. O Gollum, ele, não, ele é legal, tal, a participação dele, mas ele não é interessante a ponto de você querer saber como que vai ser jogar com o Gollum o jogo inteiro. Porque, meu amigo, para, né? Não rola, velho.
Kislev é só maromba sem camisa, cadê? A parte boa de eu estar rejogando a campanha é que eu posso evitar de tentar atacar a Draka cedo, né? Eu me ferrei da outra vez fazendo isso. Tá, vem até aqui. Bring me to my tent. I have great. Aparentemente no próximo turno dá pra alcançar ali, pelo que tem aqui de movimento, né? Aí que eu vou recrutar dois desse cara que é anti-infantaria. Na verdade, um anti-infantaria e um anti-grande. Aqui em Kislev eu vou colocar. Tem dois de crescimento, né? Eu vou fazer outro de crescimento, que aí a gente melhora a cidade rapidão, né? Guilda dos Gordureiros. A coleta e o refino do sebo são atividades importantes numa nação que passa muitos meses no escuro. Faz sentido. Crescimento mais 30, custo de construção menos 10% para todas as construções na província local. O que apareceu aqui? A donzela. Uma jovem recém-chegada à corte de Gélida deve escolher qual é o melhor caminho para subir a rainha. Será que ela deve caminhar sob a tempestade ou a nevasca? Vai pra tormenta. É, nunca vai acontecer esse milagre, tio. O Império matar a Draka e o Festus jamais. O Festus já tem a carteirinha de MVP já de vitória. O cara só ganha. E aí, Meg, boa noite. Boa tarde. Foi boa noite que eu acendi a luz. Vai lançar Dragon's Dogma 2, meu Deus. Espero que eles tenham aprendido os erros do primeiro. Porque o joguinho é demorado, velho. Já olha aí, peraí. Por que eles odeiam minhas caravanas? Eu vou lutar pra tentar perder menos, acho que vai ser mais fácil. Isso é anti-grande, né? Esse troll vai sofrer então. Né? Mas. A gameplay do primeiro é divertido pra caramba, eu só acho demorada a história. Mas a gameplay é muito divertida. Vendo se tem algum high ground que eu posso brigar aqui que vai nos beneficiar. Pobre comerciante que só queria vender as muambas dele, sendo emboscado por norscanos. Armored Cossars!
Tá, isso aí eu não sei quem que é não, velho. Que isso, cadê? Nunca viu, mas você tem dois aí, velho. Calma, controla os hormônios, velho. Se eu conseguir perder essa batalha aqui, dá pra resolver automático, que coisa. O único perigo que tinha no caminho realmente era esses caras de Norsk, e eu não acho que eles atacaram. Embora acho que eles atacaram da outra vez também. Esse cara é desocupado, viu? Vem cá brincar com o ursinho, vem. Pegar os trolls. Vou pegar os antigrandes. Veio até aqui para passar vergonha. Esses lanceiros tá atrapalhando meus ursos, velho. Cadê os norscanos bravos que caça monstros e não sei o quê? Corre, cavalinho, corre, cavalinho. Capei a cabeça de um cavalo fora aqui, foda-se. Acabou a batalha? Quem disse isso?
Pode perceber que tem um monte aqui, que só tem um, sai fora. Quando vocês conseguirem matar aqui é melhor, porque a Catarina tem que matar mais depois. Aqui também já era. Dá tempo de matar alguns ainda, hein? Três, 14, 12, 10, 9. Ah, dá tranquilo, onde esse cara tá indo? Só para de jogar isso pra entrada. Perfeito. Tá, aqui a gente vai pegar. Deixa eu ver. Que devoção, tô precisando de devoção, velho. Tô com medo de aparecer uma incursão do caos ali. Volta pra cidade pianinha, vai. Volta aí. Pô, ele para na frente da cidade, sério? Guerreiro veterano. Contarei uma história sobre a última vez que os deuses do escuro invadiram a Terra-mãe. Foi uma luta inesquecível. Venceu uma batalha com 8 ou mais unidades de infantaria. E os recrutos mais 2 para unidades de infantaria. Ok. Naryaska, pode colocar treinamento agora. Eu não li o treinamento, desculpa. Esse campeão exalta a disciplina e o temor, tanto no campo de guerra como fora dele. Ação treinamento aumenta a experiência por turno e mais 20 para as unidades do exército. Tá, ele não atrapalhou o caminho o suficiente para eu não conseguir atacar a cidade, então tá de boa. Baixos moderados não rola, né, jogo? Beleza, bom, esse reforço inteiro ele tá em marcha e tá todo machucado. Eu vou entrar por aqui, porque se ele tá vindo daqui, ele vai querer entrar por aqui ou por aqui. Aí eu domino esse ponto aqui e a gente só segura a retaguarda contra ele. Porque não tem muita coisa não. Só separar a galera aqui num grupinho. Tsarina Katarin. Bora. Very well. We must prevail. The happiness of all mankind is the duty of every Kislevite. Pour the ice. Whatever rots on us. Armadilha aqui. Agora que a Catarina chegou, pode sair de perto. Mandar um Petro ainda, antes de mandar a galera atacar. Vai lá, vai lá, vai lá. Ele tá pegando mais desse lado aqui do que do outro.
Tá, eu preciso só de um cara. Vocês estão vindo por esse lado aqui. Um cara aqui. Pra segurar o reforço. De resto, tá de boa. Adeus defesas e adeus salteadores. Tem meia dúzia de maluco aqui, velho. Que é porque eu quero minar meus lanceiros alados, filho. Tô sentindo a maldade aqui das pessoas. Aqui todo mundo já era. Sarina Catherine! The Queen marches! Following this wall! Defenders on his leg! E acho que acabou a batalha agora. Ai ai, Norse Guns. Enquanto vocês não tiverem nenhum rework, velho, não dá pra ter medo de vocês mais. Pior que eu vi um vídeo do Tarif hoje que ele fez, que eu nem lembrava que era uma coisa que existia. Os Norse Guns realmente não conseguem utilizar a mecânica deles de caça. Tá bugada no Immortal Empires. E também não tem nenhum monstro novo, né? Tem tanta facção nova com monstros novos que você poderia estar domando aí e você não tem nenhum novo pra eles caçarem. Coisa mais triste, velho. A mecânica é muito foda, mas... Só pra garantir, eu persegui essa galera aqui, velho. Vai direto pro Azhag? Cara, eu pretendo, velho. Na real, acho que antes do Azhag eu vou primeiro naqueles Gnobber lá, velho. Já era, tá em marcha.
Ok, vamos ocupar aqui também. Aqui... Ah, tem um marco aqui, né? Aqui, vamos fazer primeiro... A paragem para ganhar crescimento aqui. Grandes cabanas paradas pela estrada de terra do... crescimento também, não dá? Ah, não. Grandes cabanas paradas pelas estradas de terra do reino, que vendem apenas kvass, uma bebida apreciada por todos, sejam camponeses ou nobres. É o quê? Vodka? Controle mais um, crescimento mais 20. E vamos colocar pra você, Tsarina. Ventos congelantes. Uma brisa rapidamente se torna um vendaval congelante que desacelera os inimigos no campo de guerra. Toda vez que a gente soltar magia, os inimigos perdem 25% de velocidade. Cara, eu não consegui pegar esse herói novo, acredita? Tentei linkar minha conta da Steam lá igual pad, dá erro. Aí eu mandei meu contato aqui da Creative Assembly, ver se consegue me ajudar. Pulmão de aço. Esse senhor berra comandos que podem ser ouvidos mesmo no campo de batalha, abafados pelos funestos sons da guerra. Dimensão da hora de liderança, mais 25%. Ok, vamos pegar mais um desse. Mais um anti-grande. Ah, qual que foi o regimento novo que saiu de Kislev também? Não sei se eu consegui pegar. Qual que já tinha? Tinha o de urso de guerra. Acho que os vigilantes da noite também tinham. É o da Guarda Tzar que saiu agora? Lâminas Lareiras? Urso Elemental também não lembro se tinha já. Acho que era, né? Fala que era de infantaria. Além de dedicadas seguidoras das Tzarinas, donzelas do gelo também são feiticeiras promissoras das tradições arcanas da Terra-mãe. Algumas outras preferem aprender as habilidades militares da Guarda do Gelo. Essa donzela aprenderá as artes marciais ou as arcanas? Arcanas. E você, amiguinho, pode colocar capacidade de carga. Tem mais espaço lá atrás. Capacidade máxima de caravana, carga mais 15%. Próximo turno a gente chega. By the Comet! Yes? The Empire! Approach and make your offer. Aproveitar e pegar um dinheiro de rocha antes que ela morra aqui, né? The betterment of our peoples is our Hey, the mother. Who calls? Greetings on behalf of the Empire. Affirmative? So, onward. Honor to your ancestors. All right. This action. What? Red. Marauders all! Ok. Comércio humilde aí, o dinheiro entrando em caixa. Ah, então é isso mesmo que eu vi aqui. Defy chaos. Lâminas Lareiras. É isso mesmo. Tá, falta só o Forte Chakova e a gente fecha mais uma província. Espada de gelo? Ixi, tô não achando que não é essa aqui não. Não sei, aqui é uma guarda Tzar de armas grandes. E ela tem dano de fogo? Acho que não é esse. Mas é um costar de armadura. Que libera o Xamaya, mata selvagem, acha? É, não sei, velho. Eu procurei no mod lá na primeira vez que eu joguei e não vi nada. E também não tem o ícone ali do herói. Eu só vi que no mod ele fala que ele ocupa o espaço do patriarca. Então não sei se você desbloquear o patriarca, eu também desbloqueei ele. Ixi, tá vindo uma peste de Bechafen aqui. Coloquem as máscaras, que a coisa vai ficar feia.
Caravana concluída, boa. Ganhei um carroção de guerra e uma cópia da Presa de Dragão, a Presa Runa de Reichland. Obrigado aí, Calfrance, pela sua espada, viu? Agradeço. Uma das 12 espadas mágicas pertencendo ao Conde dos Eleitores. A Presa do Dragão, ela defendia a capital Altdorf de todos os seus inimigos mal intencionados. Renda de spoiler pós-batalha mais 15%, ataque corpo a corpo mais 6, ataque de magia, força da arma mais 10% e habilidade Presa Runa de Reichland. É, já tem arma perfeita pra você, minha querida. E agora outra caravana, vou mandar para... Deixa eu ver, comandante de artilharia. Esse aqui tem um mamute, né? Eu prefiro o comandante de artilharia. A gente vai para... Katai é muito perigoso pra lá agora, velho. Vamos pros anões, que vai que eu ganho aqueles itens que me dá... A cura, né? A fortificação líquida. Mais um Boris. Ice Queen. Defy chaos. O jogo quer que eu quer perca muita tropa mesmo, né? Mas eu não posso perder muita tropa, o jogo. É, tanto faz por onde entrar aqui, não tem tanta diferença. Vamos derrubar aquela torre level 3. Que ela tirou em mim aí, mas machucou. For the motherland. Orcs are to guide our blades. Land is power. With honor. On the march. Aparentemente só tem essa torre e essa barricada. Mas eles também estão de sacanagem, né? Onde vocês ficam parados, amiga? Sério? É, joga aí, seus machadinhos. Boa sorte. Confia.
Derreteu. Vai testar o jogo dos esquemas de pirâmide? Qual é o jogo dos esquemas de pirâmide? Ah, vou, pô. Tem que testar pra eu falar mal depois, né? A gente não teve que falar mal sem ter jogado. Vai demorar um pouquinho para lançar isso daí ainda. Essa até com a maior liderança que eu já vi aqui, velho. Cercado, tomando magia, desvantagem. Foi-se.